Uma nova série de mensagens revela a instrumentalização ilegal do núcleo conspiratório liderado pelo ministro Alexandre de Moraes. Foi mais uma bomba no colo do ministro mais polêmico da história do Brasil. E no Senado, um renomado jornalista faz um alerta em defesa da nossa democracia. Mas agora a censura é uma espada de Damocles pendurada na cabeça de cada um, que a gente não sabe a que horas vão cortar o fio. E isso aqui está botando na cabeça das pessoas essa palavrinha cidadania. Cidadania é o grão menor da democracia, junta tudo e forma a força do povo, que é o dono do Estado. Gente, o Estado não é nosso dono. Os senhores senadores são servidores do povo. Eu sou Marcelo Pontes e este é o Verdade Política, um canal que busca revelar o filme preto e branco da nossa política. O governo Bolsonaro foi acusado muitas vezes por supostas utilizações das instituições para fins pessoais. Diversos jornais se deleitaram em publicar artigos venenosos, sem que ninguém se preocupasse com o tema fake news. No entanto, a cada reunião ministerial divulgada, parecia surgir mais um capítulo da história de Pedro e o Lobo. As inúmeras fantasias criadas ao longo desse período acabaram por minar a credibilidade da mídia, que já não andava muito bem. Agora estamos descobrindo que aqueles que fizeram as acusações estão ironicamente colocando essas mesmas fantasias em prática. A Folha publicou: órgão do TSE acessou dados da Polícia de São Paulo após pedido informal de segurança de Moraes. Ironicamente, Glenn, alvo agora do mal que ele mesmo criou, foi obrigado a completar. Outro lado, o ministro afirma que todos os procedimentos foram oficiais, regulares e estão devidamente documentados. Isso foi muita humilhação para um jornalista. Os ministros do Supremo tornaram-se as personalidades mais impopulares do Brasil. E tudo isso graças a um desejo revolucionário de manter a esquerda no poder. Se o ministro recebe ameaças, ele deve imediatamente comunicar às autoridades competentes. E cabe à Polícia Federal ou às autoridades estaduais conduzir as investigações e tomar as medidas necessárias. Já a proteção de ministros do STF é de responsabilidade da Secretaria de Segurança do STF, formada por policiais judiciais. Entretanto, nem o órgão judicial, nem a Secretaria de Segurança têm a competência para conduzir investigações. Isso significa que estão proibidas de realizar diligências investigativas. Essas ações são prerrogativas das autoridades policiais. Lembrando que essas ações sempre devem estar ligadas a um delegado, pois é ele que delega. Mas novas mensagens mostram que, além de realizarem diligências investigativas, ainda se utilizaram de instrumentos de uso exclusivo da polícia. Um novo lote de mensagens revela os pedidos de investigação do policial Wellington Macedo, lotado no gabinete de Moraes. Lembrando que este é mais uma das mensagens de um pacote de 6 GB de mensagens e arquivos trocados via WhatsApp por auxiliares de Moraes. O policial Macedo, que atua na equipe do ministro Alexandre de Moraes, fez pedidos fora do rito para a produção de relatórios. E esses estranhos pedidos foram feitos dentro do setor de combate à desinformação do TSE. Toda vez que Alexandre de Moraes identificava alguma mensagem de ameaça, o policial era acionado. O policial Macedo fez pedidos a Tagliaferro para apurar fatos relacionados à segurança do magistrado e seus familiares. Foram várias diligências investigativas. E, em ao menos um caso, Tagliaferro
levantou informações através de uma ilegalidade. Na conversa, há a sinalização de um pedido de ajuda externa. Um policial de São Paulo, de sua extrema confiança, o ajudou. E, segundo a conversa, sua identidade não deveria ser revelada. Na matéria, é informado: o uso da assessoria especial do TSE para questões relacionadas à segurança de Moraes está fora do escopo de atuação da estrutura do órgão. Trata-se de um órgão administrativo da Justiça Eleitoral, que não tem competência para atuar em investigações ou processos criminais. A forma de relação hierárquica também é estranha. O PM nas mensagens falava em chefe. Desculpe incomodar em pleno domingão. Só para eu poder informar o chefe, você está trabalhando ainda no dossiê, certo? Às 21h58, Tagliaferro encaminhou ao policial um relatório intitulado Ameaça Ministro. Porém, a conversa a seguir é mais perturbadora. Em uma das mensagens, Tagliaferro diz ao PM que usa as senhas de acesso do Sistema de Segurança Pública de São Paulo. E essas senhas foram adquiridas graças ao que ele chamou de relação de confiança com um amigo policial. Na matéria, podemos ler: na conversa, o assessor do TSE explicou que conseguiu o acesso aos bancos de dados, em tese sigiloso, por meio de um policial civil de sua extrema confiança, e pede que a identidade dele seja mantida em sigilo. O nome dele fica somente entre nós, respondeu o segurança de Moraes. Na mensagem do dia 11 de novembro de 2022, Tagliaferro recebeu duas estranhas mensagens de Wellington Macedo. Parabéns pelo excelente trabalho. E você tem vida longa com o chefe. No dia 23 de novembro, o PM fez novo pedido a Tagliaferro, após observar uma manifestação em frente ao Comando Militar Oeste, em Campo Grande. Na manifestação, havia um caixão com a figura de Moraes. A manifestação foi do Quartel-General Rural e possuía aspectos típicos de protestos. Imagine-se toda manifestação da esquerda que carregasse um caixão ou um boneco Judas representando um político fosse tratada da mesma forma. Alexandre de Moraes não apenas usufruiu, mas também usurpou as instituições para criar sua própria Batcaverna. Senadores na Comissão de Comunicação e Direito Digital discutiram sobre o futuro da democracia no país. O renomado jornalista Alexandre Garcia deu uma verdadeira aula sobre democracia. Mas eu queria inicialmente desabafar um pouquinho pelas coisas que eu ouvi aqui. Pena que o senador pela Paraíba não está aqui, o senador Amaral, porque ele levantou uma hipótese, perdoem o termo, maluca, né? Vamos seguir um poder judiciário chinês. Pô, nós já temos, né? Para quê? Importar lá da Ásia, né? Impossível. O senador pelo Rio de Janeiro, Portinho, deu a solução existe desde outubro de 1988, está escrito lá com todas as letras do artigo 220 da Constituição, ponto final. Constitutio locuta causa finita, me perdoem, eu sou da geração que aprendeu latim, né? Constituição ouvida, causa finita, não tem ninguém acima da Constituição nesse país, ninguém. E o problema é que, hoje em dia, no novo jornalismo, a pessoa se sente dona do fato. E sendo ela, repórter, dona do fato, ela quer apresentar o fato como ela gostaria que fosse. Não procurem responsabilizar outros que não sejam o próprio Senado. Porque a origem disso tudo está na passividade do Senado, que é o único órgão capaz de corrigir esse desvio da Constituição. E desvio da Constituição é gravíssimo. Eu fiz o que devia fazer, fiz greve e a Constituição me garantiu. Hoje, eu temo que a Constituição não me garanta. Mas que diabo? O que é isso? Eu cobri a política e a economia pelo Jornal do Brasil de 1971 a 1979. Nunca, jamais senti nenhuma preocupação.
Mas agora a censura é uma espada de Damocles pendurada na cabeça de cada um, que a gente não sabe a que horas vão cortar o fio. E aí eu vejo essa resistência. Jânio Quadros, lá na casa dele em Guarujá, me disse, quando eu perguntei para ele que erros o senhor cometeu e que não teria renunciado se não os tivesse cometido, ele me respondeu, a primeira coisa, eu dei as costas para os donos dos grandes jornais. Esse monopólio sentiu a decadência dele na medida em que surgiu a nova ágora grega da democracia, que ganhou voz digital e tem alcance universal. Hoje dá para ouvir lá na Polinésia Francesa o que nós estamos conversando aqui. Então esse é o medo. Criou-se a democracia verdadeira, a voz de cada um podendo ser ouvida, com o potencial de ser ouvida por toda parte. Deixaram de ser os donos da notícia, os donos da informação, os donos da versão. Aqui tem uma enciclopédia e tem qualquer informação, tem besteira, tem mentira, tem baixo nível, mas tem um monte de informação. Eu é que vou decidir o que eu vejo. Eu escolho, não preciso de tutor, porque eu sou cidadão. E isso aqui está botando na cabeça das pessoas essa palavrinha cidadania. Cidadania é o grão menor da democracia, junta tudo e forma a força do povo, que é o dono do Estado. Gente, o Estado não é nosso dono. Os senhores senadores são servidores do povo. O Supremo está acima do Conselho Nacional de Justiça, mas não está acima do Senado. E está nas mãos do Senado. Essa é a expectativa do país hoje. Eu aproveito essa oportunidade para dizer isso e dizer assim, olha, não procuremos, em primeiro lugar, problemas nas plataformas, nem no não sei onde, né? Vamos olhar aqui para dentro e ver o que podemos fazer. No centro deste terrível e carcomido sistema, Moraes se autoproclamou como o justiceiro do Brasil. Mesmo que muitas pessoas estejam com suas esperanças destruídas, lembre-se que Deus permite que certos males aconteçam para que assim as pessoas enxerguem a verdade. Com certeza, Alexandre de Moraes irá cair. E teremos um novo norte para trabalhar. Um norte que não caberá mais manipulações. Bom, se você apoia o trabalho do Verdade Política, não se esqueça. Curta, comente e compartilhe. Clique no sininho para você receber as nossas notificações. E vamos continuar na luta em prol da verdade.